Olá, eu sou Moço Emocionante. Tudo bem contigo? Se está tudo bem, inscreva-se no canal e deixe seu like. Vamos ao assunto de hoje. Vamos tentar reativar com um evento internacional que está pendente desde o ano passado e esperamos que corra da melhor forma como correram os outros passados. Agora, quanto à seleção dos nossos gladiadores... Exato. O que está a criar muita polêmica, eu vou pedir à produção para que possa pôr na linha. Portanto, o que está a criar polêmica aqui é a seleção dos vossos gladiadores. As pessoas estão a dizer que não, esta seleção feita em Moçambique não faz sentido. Exemplo, eu vou dizer que o mais criticado é o Trovoada neste caso. É o que nós estamos a acompanhar através das redes sociais. Queremos perceber quais são os critérios que vocês usaram para fazer a seleção dos gladiadores vice Angola. Exemplo. Quanto ao Trovoada, disponibilizamos um vídeo que ele mesmo próprio fala acerca disso. Ele diz que tem noção que a maior parte das pessoas nos comentários tem dito que não confiam nele, mas nós como organização, como Repódromo, temos confiança em todos que estão aí, por isso é que todos estão lá. Cada um com a sua característica diferente, mas nós confiamos em todos e por isso é que foram selecionados. Agora, olha, acho que aqui também falta um bocadinho de... Imagina, Fred, nós temos três não, este é o quinto, se não estou enganado, o quinto encontro com Angola. São mais de 14 batalhas e nós ganhamos a maior parte das batalhas. Ah, é? Sim. De todas que nós temos em Angola, sim, nós ganhamos total. São 14 batalhas. E nós ganhamos a maior parte. Temos mais de 8 batalhas ganhas. Tem aquelas que são discutíveis, estás a ver? Que o público diz, não, ganhou o Fred, mas já outro diz, eu sou o Alan. Mas aquelas que foram mesmo ganhas, mano, Moçambique está à frente. Então, eu, às vezes, não percebo um bocadinho a preocupação. Não, Talvez o povo está com medo. O povo está com medo. O povo está com medo porque... Talvez é porque não nos vem a batalhar há muito tempo. Eu fiz uma investigação. Eu gosto de perceber o povo. Quando eu percebi que o povo está assim com receio, eu comecei a investigar assim os angolanos. Exemplo, esta GOMC. Eu fui lá ver o vídeo. Como é que chama esse? O Geocal. Geocal também. Vi, parece que batalhou com tal, levou porrada com tal GOMC. Kanga G também. É bom. Não estou a dizer que o Brasa também é bom. O Valdemar não conheço assim. Esses quatro nomes. O Valdemar foi o campeão lá. Foi o campeão atual. Portanto, eu percebo que Angola fez uma seleção mais renhida. E Moçambique, o que é que está acontecendo? É Patches One, sim, respect. É um veterano. É um veterano. Rasta Altaf, parece que é um puto novo, é uma revelação. É um novo, sim, foi a revelação da temporada passada. Merece estar ali. Acho que é dos que menos foi contestado. Então, que estão ali. Portanto, ele e o Epachos, foi contestado foi o Rasta Altaf. Dos que estão ali, ele e o Epachos, tipo, seguindo os comentários, ele e o Epachos são os que menos foram contestados. Então vocês depois o resto há uma. Sim, estamos cientes. Portanto, os que menos contestados é o Epachos One e o Rasta. Agora, esse que como é que é? Naruto. Tem Naruto, tem Trovoada e Vini the Cat. Mas o Naruto parece que é bom. Ouvi dizer que esse Naruto é bom, mas há aquela cena aqui em Moz de tipo, não, mas é puto. É puto. Não, eu gosto de Naruto. É miúdo, não, é mais novo. Temos que dar uma oportunidade ao miúdo, vai ganhar experiência. E creio que vai fazer uma boa batalha. E o último quem? Este quem? Este é o Vini the Cat. Esse eu não conheço. O Vini the Cat não ganhou nenhuma temporada porque não tivemos. Por que está aqui então nesta batalha? O Vini the Cat está aqui pelo liricismo que ele tem, que ele já nos apresentou. É um rapper muito bom. E demos ele a missão de enfrentar o Valdemar, que é o campeão de lá. Não é arriscado? Por que você está dando um tipo que você provavelmente não confia nele? Como não confio? Como não confio? Todos estão ali, eu confio. Eu confio em todos. Por que este Valdemar, que é o atual campeão, você não deu com o Epachos One? Com o Epachos One? Porque eu acho que há outros mais novos que precisam de desafios mais
mais altos. Ok. Yeah. Porque senão vamos ficar na mesmice. Imagina, Fred, nós já estamos nestes encontros já há 6, 7 anos. E da Angola nós tínhamos na altura Tanaisis, Mente Mágicas, Salomão Rei, esses todos já não estão aqui nestes confrontos. O pessoal quer aqui as mesmas pessoas. Então vocês estão a tentar. Claramente, as coisas mudam. Vamos trazer o Cadabra já não está a fazer batalhas, ele já assumiu. E é assim, eu percebo que muita gente está a dizer. Ou melhor, Cadabra MC, as pessoas estão a Cadabra neste momento não está a fazer batalhas. a presença do Cadabra neste repórter. Sim, o Cadabra neste momento não está disponível para fazer batalhas. Ou se está a querer cobrar muito dinheiro. Pá, nunca. Olha, das vezes que o Cadabra fez batalhas assim, oficiais grandes, foi sempre com o Repódromo. Então há uma abertura, tanto da parte dele como da nossa parte, temos uma relação boa, não há nenhum problema. Mas neste momento ele diz que não está disponível para fazer batalhas. Portanto, está focado ele em não outras está coisas. disponível. Não, neste não momento. Não porque parou, não. O 16 Cenas já acabou de lançar o álbum dele. Ele disse: olha, eu pessoalmente não estou focado nas batalhas. Nós até queríamos puxar o 16, que era para fazer uma batalha com um outro, que seria um outro old school lá de Angola. Mas estes rapazes, os mais recentes, o Naruto, o Vini The Cat, o Rasta, gosto também sempre do Rasta, estiveram na lista. Gosto do Naruto. Eu já ouvi falar destes rapazes, mas é importante dar oportunidade no sangue novo, sabe, não é? Sim. É importante. Extremamente.